Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma coisinha que chegou pra mim. No vídeo passado eu falei que ia chegar um óculos pra mim, né? Um óculos solar, só que com o meu grau, porque eu tenho esse problema, né? Se eu tirar esse óculos aqui pra andar na rua e colocar um óculos solar normal, eu não enxergo nada. Então eu tive que comprar um solar com o meu grau. Eu vou mostrar tudo pra vocês, chegou hoje, tá? A caixinha ali, eu vou abrir pra vocês. Eu tô mega curioso, porque eu ainda não abri, já é de noite, olha só. Não dá pra ver a lua, né? A lua tá escondida, mas já é noite. E a encomenda chegou pra mim mais cedo, só que né, não tive tempo e só agora eu pude vir aqui pra mostrar pra vocês. Gente, tá vendo a ring light ali, ó? Lá no fundo? Então, tava preparando pra gravar ali no sofá e tudo mais, mas sabe como que é virginiano, né? Pessoa mais indecisa do mundo. Tava tudo arrumadinho. Ó, a faquinha tá ali, ó. A faquinha, a caixinha pra me abrir, né? A ring light montadinha ali, mas resolvi vir pra cá, pra sala aqui, né? E fazer no espelho, né? Não sei se tá ficando bom, me perdoe. Mas eu sou muito indeciso, gente. Então, sem delongas, vamos pro vídeo. Ah, e antes que esse vídeo comece, não esqueça de deixar seu like, de compartilhar o vídeo e de comentar muito. Gente, esse óculos veio da Lolamundi, tá? Eu vou deixar aqui passando aqui o site deles pra você ir lá e comprar. É muito barato, eles mandam pelo correio, chega tudo certinho. Então, bora pro vídeo. Gente, resolvi vir aqui pro quarto, porque aqui tá melhor pra mim, tá? E vamos abrir, ó. Eu pus um papel assim aqui pra tampar, né? Meus dados, né? E olha, tá, dá pra ver a fita aqui, né? Tá, ó, lacrada, a nota fiscal tá aqui, tudo mais. Daqui dá pra mostrar que foi, ó, da Lolamundi. Olha lá, ó, tá vendo? Lolamundi, lá de São Paulo, tá? Então vamos abrir, que eu tô mega curioso. Eu sei que os produtos deles são maravilhosos, porque o meu óculos de grau que eu uso atualmente foi de lá, tá, gente? Tipo assim, pode pedir sem medo, vocês escolhem o modelo, que é super em conta, tá? E você manda a foto da receita de vocês e eles fazem o grau. Ai, olha só. Lolamundi chegou. Que tal tirar aquela selfie para mostrar como ficou? Gente, sou apaixonado. Tô muito curioso, gente. Pelo amor de Deus. Aqui detinho, né? Você pode passar em nossas redes sociais, né? Nananana. Legal. Ó, então vamos aqui ver o que vem dentro da caixa. Como sempre, né? Vem esse spray de limpa lentes aqui de 25ml, tá? Que é super útil, muito bom, tá? Pôr ele aqui do lado, tirar essa faquinha daqui. Ó, eu vou pegar aqui primeiro pra vocês verem, ó. Aqui o nome, né? Lente, solares. Aí aqui tá o grau, tá vendo? Olho direito, olho esquerdo. Aí bonitinho, eu te mandei foto da receita. E eles mandam também pra gente, bonitinho, tá? Esse aqui é o cartãozinho deles, ó. Lolamundi Ótica. Tem tudo bonitinho, ó, a data, ó, 20/10/2022, tá? Que mais? Vem um cartãozinho, né? Aqueles cartãozinhos de visita. Tudo mais, garantia, nananã. Ah, tá, ó, veio duas balinhas, gente. Duas mini balinhas. Só. E agora vamos, gente, qual vai ser minha reação com esse óculos, senhor? Deixa eu tirar aqui. Aí, ó, nem olhei ainda aqui o que tá. Ó, aqui vem aqui dentro vem o caser dele, ó. Bonitinho, com textura. Lolamundi Ótica. E flanelinha. Gente, eu já vi, olha ali que lindo. Uma brinca. Olha só,
O mesmo modelo, só que esse modelo veio bem mais bonito. Ele veio com a lateral nesse dourado. Olha aqui. Nossa, olha que lindo. Meu Deus. Olha só. Vou tirar o meu óculos aqui, que eu tô aqui no rosto. E vou mostrar pra vocês. Que é o mesmo modelo. Ó. Ó, um modelo aqui. Olha aqui, tá vendo? São iguais. Só mudou a lateral, né? Deixa eu colocar meu óculos aqui de volta, porque senão eu não enxergo. Mas olha só. Perfeito, gente. Perfeito. Olha o detalhe. Muito lindo, Lulamundi. Muito obrigado. Vocês simplesmente arrasam. Nossa, eu tava tão ansioso pra chegar. Tão ansioso, porque eu vou viajar esse final de semana. E eu tava louco meu óculos de sol chegasse com grau. Vou tirar o meu aqui. Vamos testar, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui como que tá. Gente, meu Deus. Oh, é outro nível, é outra coisa. É outra coisa. Eu vou virar ali no espelho e vou mostrar pra vocês. Mas já de início, tô enxergando tudo. Meu Deus do céu, Lulamundi. Muitíssimo obrigado. Gente, vocês que querem comprar um óculos, eu sei que muitas das vezes a gente vai numa ótica e é muito caro, umas armação das mais simplesinha, né? Muito caro mesmo. E eu vou indicar mesmo, a Lulamundi é maravilhosa. As armação tem um preço bem, bem bacana, a qualidade deles, olha aqui, que óculos lindo. Ele tá meio sujo porque eu não lavei ele hoje, mas eu já tô com ele já tem uns meses já e não tenho o que reclamar. O óculos é maravilhoso, gente. Maravilhoso. E além de lindo, né? Eu sempre quis ter um óculos assim nessa pegada meio transparente. E lá na Lulamundi eu encontrei. Tava mexendo no Instagram e de repente eu achei essa Lulamundi. Falei, gente, eu vou ter que comprar pra ver se realmente é bom. E mandei a foto da minha receita e o óculos veio direitinho. Tem até um vídeo mostrando quando esse aqui chegou, tá? Esse aqui é o meu dia a dia. E agora com o meu lindão aqui de andar no sol, gente. Lindo, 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 lindo. Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês, tá? Vou ali no espelho pra mostrar pra vocês. Oi, gente, ó. Virei a câmera aqui pra mostrar pra vocês como que ficou, tá? Eu estou simplesmente apaixonado. Olha só o detalhe dourado aqui, né? Todo transparente na lateral e com a lente solar e com grau, gente, tô enxergando tudo. Agora sim eu vou poder sair, né, de dia no sol, enxergando tudo, porque o meu problema era de não ter óculos solar com grau. Isso é muito ruim para quem tem miopia, essas coisas. Você tem que comprar um, vale a pena, tá? É um investimento que você faz para você, porque é muito ruim você colocar um óculos de sol normal e você sair lá de fora e não enxergar nada, né? Agora isso acabou. Pretendo pegar outros modelos com grau. Quero depois entrar no Lulamundi de novo e ver se eu peço mais um pra ter, né, um de reserva aí, porque vai que eu sento em cima desse, quebro, acontece alguma coisa, tem que ter outro reserva, né? Mas olha só, eu amei, estou apaixonado. Indico vocês a conhecerem a Lulamundi. Vou deixar aqui passando na telinha o site pra vocês entrarem. Tem o Instagram da loja também que te direciona para o site, tá? É bem facinho, é bem intuitivo. Dá para você fazer sua compra de boa. Para você pedir o seu óculos com grau normal, sem ser lente solar, eles vão pedir a foto da sua receita. Você manda a foto da receita, né? E eles fazem o óculos que você quiser, o modelo que você quiser, chega pelo correio. Bonitinho, igual chegou o meu. Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, comente muito, compartilha, tá? Eu sei que vocês adoram esse tipo de conteúdo, eu também adoro, eu fico vendo esses vídeos aqui no YouTube de unbox, tudo que vocês pensar, eu amo. E é isso, um grande beijo, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo.